Oi, hoje é dia de conhecer a exposição do Picasso, que acabou de inaugurar aqui em São Paulo e está no Instituto Tomiotaki, que é esse prédio vermelho maravilhoso aqui atrás. Vamos lá comigo? Gente, a exposição é muito legal, vale bastante a pena. Fica aqui em São Paulo até dia 14 de agosto. E para mim o mais interessante foi conhecer os diversos estilos de expressão do Picasso, porque apesar de ser um artista que tem uma marca bem definida, deu para perceber que ele gostava de experimentar, gostava de transitar por diversos estilos, diversas formas de desenhos e pinturas. Então para mim isso foi muito, isso serviu de certa forma como um incentivo. Porque não é porque você tem um nome que você precisa escolher uma coisa só para fazer, ou que você precisa escolher um formato e pronto, acabou. Não, você pode experimentar e você às vezes demora para encontrar a forma como você tem que se expressar. Então, assim, foi um incentivo para continuar fazendo e continuar experimentando. Enfim, adorei, vale a pena. Vem visitar aqui no Instituto Tomiotaki em São Paulo. Um beijo e até o próximo vídeo. Se inscreve no meu canal, hein? Tchau!